Tô aqui no começo do vídeo rapidão pra agradecer aos membros do canal. Valeu, vocês são insanamente insanos, meu irmão. E também que quando eu gravei esse vídeo eu tinha acabado de acordar. Então eu tô falando todo, como eu posso dizer, todo sonho, furnace. Salve, rapaziada, como é que vocês estão? Hoje eu vou estar jogando Bed Warsinhos Big do Big usando meu QI máximo, que é um QI equivalente a 3. E vamos que vamos, fi. Mano, let's go, let's go. Toma. GG. Eu não sei se vai dar pra quebrar cama a tempo. Deu tempo ainda. Eu tô a fim de rushar nessas partidas, hein? Só tem que achar um carinha primeiro. O verde? É, o verde tá por aqui. Se não tiver na ilha dele, provavelmente tá aqui pro meio. É, tá lá na ilha dele. Eu acabei de ver. Tem cama ainda. Eu tenho que aproveitar isso que ele não tá me vendo. Mano, o cara tá muito lagado. Olha isso. O cara tá muito lagado. Meu irmãozinho. Olha isso. Eu vou morrer ainda pra ele. Morri não, morri não. Tá maluco? É o Enderman do Bed Wars. Ai, o carinha tá indo pra minha ilha, eu acho. Não vou deixar não, hein. Meu irmão, também eu tenho que rushar com calma. Rushar assim que nem maluco já era. Vou acabar morrendo. Ih, o cara me viu aqui agora, né? Mano, peraí, peraí. Já sei o que eu vou fazer. Quebra onda, agora eu quebro aqui em cima. E let's go. É, não era bem isso que eu queria fazer, mas deu certo. Pegar as esmeraldas aqui do meio rapidão. E, mano, se eu conseguir pegar tudo, eu vou pegar 8. Ah, nem ferrando, acho que não vai dar tempo. Se eu parar pra pegar, provavelmente eu vou perder minha cama. Eu acho que eu vou perder do mesmo jeito, não vai ter muito o que eu fazer mais não. Upar espada, armadura, comprar um arcão. Meu irmão, agora sim. É, dá like, se inscreve. Segunda partidinha, cair aqui no mapa The End. Ainda bem que ele tá vindo, fazer ponte normalzinho mesmo. Tá subindo. Mano, não é possível. Oh, man. Quebrar cama. O cachorro tá latindo, acho que deve tá pegando no vídeo. Ou não, também, não sei. Toma, não tem ninguém aqui no ciano por enquanto. Mano, acho que eu vou esperar. Caramba, olha a ponte. O cara fez uma pontezona insanamente insana, fi. Ah, ele morreu, ele caiu no void. Let's go, let's go. Davidzão MC. Tem dois carinha aqui, meu irmão. Ah, vou tentar matar o cara amarelo aqui, né? Aproveitar que ele não me viu ainda. E agora ferrou o verde. Nossa, matei ainda. Ah, mano, o cara aqui embaixo agora. Errei minha LG mais fácil da minha vida. Não. Mano, agora eu vou jogar safe. Esperar o cara vir pra mim. Tá vindo. Skin do Biel, hein? Provavelmente o cara joga bem, fi. Matei, mas ele tem cama ainda. Eu acabei de acordar, mas eu acho que já deu pra perceber, né? Mas com o decorrer do vídeo aí eu vou voltando ao normal. Falando um pouquinho mais rápido. Um pouco mais animado. Ah, nem ferrando que não deu certo. Nem ferrando. Aproveitar enquanto ele não renasceu, quebrar a caminha dele. Mas matar ele de novo, meu irmão. Não sei se eu consigo não, hein? Pra ser bem sincero. Sei lá se eu vou conseguir. E tá vindo um cara atrás, eu acho. Nem ferrando. Nossa, mas aí também eu não sou imortal, não. Caramba, meu irmão, como assim? Comer a massazinha aqui rapidão. Mano, nem ferrando. Eu tenho que quebrar a cama do verde rápido. E olha que bonito, tem um cachorro aqui em cima. O verde ainda tá vivo, subiu aqui em cima da árvore. Não sei por quê. Mano, eu tenho que calcular certinho, ó. Matei? Matei, meu irmão, nem ferrando. Tá sendo boa, essa daqui tá sendo uma partida muito boa. Agora é só tentar matar o Ciano. Comer a maçã rapidão, né? Recuperar um pouco mais de vida. Esse cara tem cama, se eu não me engano. É, tem cama, roubar os items dele aqui rapidão. Comprar uma picareta. Boa. Mas eu não sei se ainda vai dar tempo não, hein? Ui, deu tempo ainda. GG. E por último só falta o Rosa, que por mera coincidência tá do meu lado. Tá subindo torre. Ah, mano, não me viu. O cara não me viu. E não tem cama. GG, só que eu ganhei. Let's go, meu irmão. E só vamos rushar aqui pro Ciano rapidão. O ruim que eu acho que o cara vai pular, quer ver? Mano, eu sabia. Esses cara é maluco. Tá maluco, filho. Uma loucura fazer isso. Eita. Matei, GG. Mas tem um carinha aqui na frente que é o laranja. Vai, laranja, vambora. Eu quero que ele pule. Quer ver? Deixa ele subir um pouquinho mais. Pronto. Eita. Matei, GG. Mano, esse hit pra mim não ia ter pegado não, hein. Ixi, perdi minha cama ainda, meu amigo. Agora eu tô ferrado, eu tenho que tomar cuidado pra não morrer à toa. E o carinha já tá aqui em cima, o rosa. Não. Esse cara parece jogar bem também. Não matei ainda, caramba. Oxi. Caramba, esse cara esse cara tá um pouquinho assustado, eu acho, hein. Sai daqui, carinha. Let's go. Eita, o carinha tá vindo aqui pro meio também. Let's go, carinha, vambora. Oxi. Enquanto ele não quer PVP comigo, eu vou quebrar a caminha dele. Agora nós estamos iguais. Rapidão, né? Tem um pouco de vantagem. Mano, esse cara tá tentando correr de mim mesmo. Por que será? Pode correr de mim não, hein? Olha isso.
Caramba, tenho que ser mais rápido do que ele pra correr com a Fireball. Eita. Let's go, let's go. É, GG. Tenho que ser rápido agora, rapidão, rapidão. Pronto. Tá, pega, pronto nada. Meu irmão do céu. Caramba, meu irmão, que cagada. Eu acho que eu já joguei nesse mapa nesse vídeo, se eu não estiver enganado. Não, carinha. Mano, provavelmente ele vai correr. É, tá certo, tá certo. Tá com muita esmeralda se ele entregar assim do nada. Não. Nossa, mano, 6 de vida. Caramba, como assim ele não morreu? Agora morreu. Mano, é o player imortal. The Immortals Man. O cara tá com 0 de vida correndo. 1 de vida agora. Não, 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 não. Boa. Upa, minha espada aqui rapidão. Eu vou acabar comprando 2 Enderpeels mesmo. Padrão. Azul já tá aqui na frente. Mano, tem muito cara aqui na frente, na real. Tá maluco? Eu vou esperar os dois em PVP. Ah, não, nem ferrando. Queria quebrar a cama. Aí, matei um. Matei outro, GG. Meu irmão. Partida muito frenética, que isso? Gastar uma Enderpeel mesmo. Acho que vale a pena. Ganhei? Ah, ganhei. GG. Unos Pokémon vuelan al cielo.